to play, come with a price. She's smiling, but that may just be a disguise. Mal sabiam eles que estava por vir. Depois daquela noite, o que iria surgir? O que iria surgir? Isolados, isolados. E agora já tá com 1 milhão. Galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigada a todo mundo que assistiu. Se você gostou, deixa o like favorito, se inscreva no canal, que é muito importante. Se inscreva no canal do Gag, do Gian e de todo mundo que vai estar na descrição. É isso aí, um beijão pra vocês e... Falou! Gente, foi... Eu não tenho ideia, assim, de número. Só sei que eu tirei muita foto. Foi umas 3 horas e meia, mais ou menos, seguidas de foto. E no final a gente cantou lá Isolados e a música do Rezende. Foi muito top. Muito obrigada a todo mundo que foi. A galera de Curitiba, muito da hora. E, cara, eu queria agradecer o Parque Shopping Barigui. E também agora eu tô voltando pro hotel, o Ibis Budget Curitiba. E, cara, a galera do hotel Ibis Budget Curitiba também. Tamo junto. Brigadão pra todo mundo. E é isso aí, galera. Deixa o like favorito, se inscreva no canal, muito importante. E eu pretendo, cara, fazer em várias cidades do Brasil, tranquilo, pra conhecer todos vocês. É isso aí. Um beijão pra vocês e... Falou!